Pois é, galera. Então, como eu mostrei para vocês, né? Eles vieram para cá para começar a pavimentação aqui da rua central aqui de Vila Pavão. Então, eu vou estar mostrando aí alguns pedaços para vocês, alguns trechozinhos, certo? Só para vocês terem ideia. Olha só. Aqui só estão jogando só a primeira camada, tá, galera? Vai vir a outra para fazer tudo certinho aqui. Aí só para vocês verem até onde que já tá. Que bacana, né? É muito tempo aí já esperado. Agora que vocês estão vendo aí, ó. Como que isso aqui vai ficar? Então a rua principal todinha, né? Vai ficar show, né? Deixa eu só passar aqui, galera. Passar pro outro lado. Mas isso aqui é quente, tá, galera? Pensa num negócio quente, pessoal. É isso aí, ó. Tá quente demais. Você tá doido? Então vou estar mostrando aí, ó, pra vocês. O rolo compactador aí, né? É o que bota tudo no nível certinho. E aí vou estar trazendo aí, pessoal, todas as informações vou estar trazendo aqui para vocês, beleza? Então vocês ficam com a gente e no final aí a gente vai ter tudo certinho, beleza? Show de bola, né? É isso aí, tamo junto. Fala, pessoal, beleza com vocês? Tudo tranquilo aqui comigo? Galerinha, hoje está se iniciando aqui em Vila Pavão a pavimentação da rua principal aqui de dentro, né? Já vieram aqui hoje começando os seus trabalhos. Estamos aqui para registrar para vocês aí, ó. Então, Vila Pavão, a rua principal, né? Está sendo aí já preparada, né, para receber aí a camada de pavimentação. Isso vai ser muito bom num ponto aqui para galera. É, não vai ter mais aquela coisa e tudo mais. Então, pessoal, só para vocês terem uma ideia aqui, deixa eu virar ele aqui para vocês. Aqui, para quem já conhece, né? É a igrejona. E olha só, vamos começar basicamente só em cima do calçamento. Então, aonde já tem o asfalto, tá de boa, né? Só para vocês verem. Então, vamos prosseguir aqui para frente. Mostrar aí até onde eles já colocaram aí a massa aí, né, que vocês estão vendo. E tá saindo aí em primeira mão para vocês, galera. Pavimentação na rua principal de Vila Pavão. Estão começando aqui do lado que chega de Barra de São Francisco, Todo Santo, né? Então vocês já estão conferindo aí em primeira mão aí comigo, beleza? Para vocês terem uma ideia aí, ó, já deu uma arrancada boa, né? Então já estão preparando tudo. E como eu disse para vocês, vai ser uma coisa muito boa, tá, galera? Né? É, agilizar aí também aos transportes que passa aqui dentro da rua, né? Os transportes pesados, vai agilizar bastante. E a gente vai estar também acompanhando isso, certo? Aí, ó, mostrando aí para vocês sempre de primeira mão. Então aqui tá funcionando também o modo pare e siga, tá, galera? Muita paciência. Sei que vocês aí, né, todos nós, né, estamos ansiosos aí para a conclusão, né, que hoje eles começaram, né? Estamos ansiosos aí, então vamos ter uma
pouquinho de paciência, né, que vai dar tudo certo. E olha, quando eu falo paciência, galera, é paciência mesmo, né? Então aí, até embaixo aí, galera, ele já trouxe, tá vendo? Então, vamos andar aqui mais um pouco. Vamos fazer a manobra. Então, pessoal, aí, ó. Jogar só mais um pouquinho aqui para vocês entenderem. Então eles param lá, ó, lá na frente lá. Estão parando, né? Vila Pavão recebendo aí uma parte aí asfáltica, né? Vamos colocar aí o asfalto aí na principal da nossa cidade. Uma coisa muito bacana mesmo. Vou girar aqui agora, galera, que nós vamos voltar para lá, que é lá que tá todo o movimento. Aí, ó, aqui vão chegando, vão aguardando, entendeu? Até quando eles liberam. Aí quando libera, aí um vai, né? O trabalho do Parisiga é isso aí. E galera, já deixa aí a opinião de vocês, nossa cidade, vocês, né, povo pavoense, o que vocês acham aí, já deixa aí no comentário, vou estar compartilhando, né, ao máximo aqui com vocês aqui, beleza? Vou estar compartilhando ao máximo com vocês e compartilhem também aí com os seus amigos, tá galera? Para quem está vindo aí de Bar de São Francisco, Praça Rica, Todos os Santos, para Vila Pavão, eles começaram a trabalhar a pavimentação asfáltica aqui dentro do município. Então, tenha muita paciência, tenha muita calma, tá? Isso ajuda eles, né, a ter um trabalho muito mais rápido, com agilidade e também responsabilidade e outra, acima de tudo, a segurança, né, galera? A segurança. Então é isso aí, ó. Nós temos muita coisa hoje ao que falar, né? Mas claro, vamos mostrar aí para vocês sempre de primeira mão, né, o que está acontecendo também dentro da nossa cidade, que é uma coisa bacana. E isso aqui eu acho muito bacana. Aí aqui é o modo Parisiga, então, na frente aí para vocês verem. Esses aí são os caminhões que estão carregando, né, a parte do asfalto. E é isso aí, galera.